O amor tem asas. Love is in the air, everywhere I look around. Preparem-se para voar com um pássaro sonhador. Love is in the air. Love is in the air. I think you do. Görüşürüz. Bence sen hiçbir yere gitme. Benim yanımda kal. Pássaro sonhador. De segunda a sexta, às 20 para as 8 da noite, no AXN White.